E aí, gente, beleza? Como nous, non forme? Bon, jodi a la mbote un video très très intéressant, m'espere que n'a premé ça, n'a like et n'a pas abonné, n'a tout le bagay parce que c'est un video très très important, très chaud. Moi, c'est tout le monde concerné, spécialement le monde qui est au Brésil avec le monde qui a idée pour aller au Brésil. Déjà, on connaît pour n'importe quel pays où aller, si vous ne parlez pas l'anglais, ah, bah, il n'y a pas pizzi. So, eh bien, jodi a la mbote un portugais gratuite. Pour nous montrer moins gratitude, non seulement nous besoin de like, abonner et puis partager vidéo à seul ça nous cabane et puis moi m'a poussé en portugais. OK? Sur la vidéo on a besoin et en pile et vocabulaire, on a besoin en pile phrase, mots on a besoin chaque jour. On a besoin yo. So sans perdre du temps, nous allons entrer dans la vidéo mais avant d'entrer dans la vidéo, songez faire ça, tout faire ça kounya. Bon mon like et abonnez et puis partagez avec Zamouyo, avec mon gars au Brésil, mon qui a été en Viali. Comme ça, on a une base, on a dégagé. Nous connaissons déjà, des bouquets en grande base, l'anglais tout dans mon foie. Mais le pas qu'on a du tout. Bon, bon, déjà, merci beaucoup. Je pense que nous sommes abonnés. Et bien, on entre dans la vidéo. Bye bye. Salut, et j'ai un tétien, ça fait du temps qu'on a commencé avec présentation. E pi conversação em português. Bom dia. Bom dia. Que lhe diz bonjour. Olá pessoal. Olá pessoal. Ça lhe diz. Salut tout le monde. Ça lhe diz logo é plaisir. Mon côté, eu quero dizer ça. Mas c'est plus. Mon ami, vou pôr. Mon côté, eu parle déjà. Como você está? Comment vous êtes? Comment vous êtes? Estou bem. Estou bem. E você? E você? Feliz Natal. Feliz Natal. Até breve. Até breve. Até logo. Até logo. Boa tarde. Boa tarde. Boa noite. Boa noite. Como você se chama? Como você se chama? Qual é o seu nome? Essa é uma outra forma capaz de mandar um comando ali. Se o pai diz como você se chama? O capaz de qual é o seu nome? Meu nome é Jean-Pierre. Meu nome é Jean-Pierre. E você? De onde você é? Que me diz, sua mãe não que cote, não que cote lhe, e pe de capaz, ok? Eu sou do Haiti. Eu sou do Haiti. Eu também. Eu também. Quanto anos você tem? Quanto anos você tem? Eu tenho 27 anos. Eu tenho 27 anos. Aonde você mora? Aonde você mora? Eu moro lá no São Paulo. Eu moro lá no São Paulo. Até amanhã. Até amanhã. Foi um prazer. Foi um prazer. Obrigado. Obrigada. Obrigado por um garçom, se são filhos, e obrigada. Com quem você mora? Com quem você mora? Eu moro com. Eu moro com. Minha mãe, o capaz de ser mamão. Meu pai, meu irmão. Minha irmã, se por seu. Meu primo, minha prima. Cunhado,
Ou bien, tio, ou capable de dire si c'est tonton, mais écrit tout pour nous déjà. On va écrire en bas. On a nous parler dans phrase nous n'attendons souvent. Estou com fome. Você fala português? Você fala português? Sim, um pouco. Sim, um pouco. Você está livre? Você está livre? Estou com sede. Estou com sede. Vamos comer. Vamos comer. O que você está estudando? O que você está estudando? Como está sua família? Como está sua família? Muito obrigado. Muito obrigado. Muito bom, muito bom. Muito mal, comer, comer. Quero comer, eu quero comer. Qual é o seu número? Qual é o seu número? Eu te ligo. Eu te ligo. Vamos. Vamos. Gostaria de alugar uma casa. Gostaria de alugar uma casa. O que você quer fazer? Como foi o seu dia? Como foi o seu dia? Eu quero. Eu quero. Me ajude, por favor. Me ajude, por favor. Obrigado pela ajuda. Obrigado pela ajuda. É cedo. É cedo. Cheguei cedo. Cheguei cedo. Cheguei tarde. Cheguei tarde. Estou cansando. Estou cansando. Estou com sonho. Estou com sonho. É fácil. É fácil. Onde é o banheiro? Onde é o banheiro? Está lá. Está lá. Venha aqui, por favor. Que oração? Que oração? Quantos irmãos você tem? Quantos irmãos você tem? Tenha um bom dia. Tenha um bom dia. Você também. Você também. Como se diz em português? Como se diz em português? Você entende? Você entende? Eu entendo. Eu entendo. Eu não entendo. Eu não entendo. O que você fez nesta manhã? O que você fez? Eu sou pedreiro. Eu sou pedreiro. O que você está dizendo? Eu gostaria disso. Eu gosto disso. Eu gosto disso. Acho que sim. Acho que sim. Acho que não. Acho que não. De onde você é? De onde você é? Eu sou de... Preciso de ajudar. Preciso de ajudar. Eu sou novo daqui. Eu sou novo daqui.
Você pode falar devagar? Você pode falar devagar? Como posso ajudar? Como posso ajudar? Preciso um trabalho para ajudar a minha família. Preciso um trabalho para ajudar a minha família. Você fala francês? Você fala francês? Quanto custa? Quanto custa? Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo. Feliz aniversário. Feliz aniversário. Quem? Quem? Por quê? Por quê? Onde? Onde? Como? Como? O que aconteceu? O que aconteceu? Eu gosto de você. Eu gosto de você. Que você gosta? Que você gosta? Você pode vir? Você pode vir? Está chovendo. Está chovendo. Por favor, sente-se. Por favor, sente-se. Estou cozinhando. Estou cozinhando. Quer alguma coisa para beber? Quer alguma coisa para beber? Quer algo para comer? Quer algo para comer? Não tenho lugar para morar. Tente novamente. Ou tente de novo. Tente de novo. Lamento muito. Lamento muito. Fechado. Fechado. Entrada. Entrada. Aberto. Aberto. Não estou entendendo. Excuse me. Não estou entendendo. Você entende português? Você entende português? Como é que se chama isso? Como é que se chama isso? Ok, nous finis avec partie ça. On a pas entré dans la partie là, demander une adresse. Par exemple, pour une station bus, besoin à l'autre côté. Besoin de brésilien. Et comment faire ça, ou bien n'importe l'autre pays, parler portugais. Ou capable de dire ça. Toujours dire bonjour, vous comme ça. Bon dia. Por favor. Por favor. Aonde fica a loja de roupa? Aonde fica a loja de roupa? Loja. Loja veut dire magasin. Parada veut dire arrêt, ça veut dire côté bus là, qu'on campe là. Ou bien train à Saltaïa. Ok. Esquerda. Esquerda. Direita. Direita. Em frente. Em frente, a pé, a pé. A segunda rua, à direita. A segunda rua, à direita. Dobre na primeira rua à esquerda, depois do semáforo. Dobre na primeira rua à esquerda, depois do semáforo. Ou bien capable de dire, excusez-moi, ou capable de dire, dobre na primeira rua, na esquerda, depois do semáforo. Fica 5 minutos a pé. Fica 5 minutos a pé. Parada de ônibus. Parada de ônibus. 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 Centro da cidade.
Centro da cidade. Metro. Metro. Estação de Estação de metro. Estação de metro. Táxi. Táxi. Bilhete. Bilhete. Bilkadi, passagem, suave de bilhete. Onde eu posso comprar passagem? Onde eu posso comprar passagem? Quanto tempo dura a viagem? Quanto tempo dura a viagem? Você pode me dizer quando eu devo descer? Você pode me dizer quando eu devo descer? Garrafa. Garrafa. Cerveja. Cerveja. Pedir. Pedir. Almoço. Saiu na equipe em Dujinea. Jantar. Dîner. Água. Água. Café da manhã. Café da manhã. Saiu o petit déjeuner. Se manjou pão de café ou pão na matin, mas saiu. Onde fica o banheiro? Onde fica o banheiro? Para levar. Para levar. O que você nos recomenda? O que você nos recomenda? Como é que se chama, se chega lá? Como é que se chega lá? Gratuito. Meu caso, como são questões, o caso gratuito? Gratuito. Quanto custa a entrada? Quanto custa a entrada? Comprar. Comprar. Barato. Barato. Padaria. Padaria. Caro. Caro. Mercado. Mercado. Lembrança. Lembrança, que são só dois souvenirs. Sabe dizer, eu quero utilizar moça plus para um objeto. Ok? Onde dá para fazer compras perto daqui? Onde dá para fazer compras perto daqui? Você sabe onde eu posso encontrar? Você sabe onde eu posso encontrar? De encontrar, ou admitir, mover, ou dar a minha joia. Onde se paga? Onde se paga? Vocês aceitam cartão de crédito? Vocês aceitam cartão de crédito? Há algum mercado? Há algum mercado? Um pouco mais. Um pouco mais. Um pouco menos. Um pouco menos. Dá para provar? Vou aí sem me guter? Logo vão curtir. Só algum bagaia van. O cara diz, dá para provar? Estou procurando uma caixa automático. Ou bem automático. I'm sorry. Estou procurando um caixa automático. Hoje. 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 Amanhã. Amanhã. Que oração, por favor? Que oração, por favor? São 5 horas. São 5 horas. Kunyana pati puju que nasceu menina. Não beijo quando eu saio. Segunda-feira. Segunda-feira. Terça-feira. Terça-feira. Quarta-feira. Quarta-feira. Quinta-feira. Quinta-feira. Sexta-feira. Sábado. Sábado. Domingo. Domingo.
Ok, kounya la nou pa la pren konti. Nou pa la konti de 1 a 1 milyon. D'akor, nou pa pase nan tout. Nou nan jous konti li. Chak fwa mwen pati nan gite nan lez, map sotil pou mwen tombe pi ou aven. Ok, an ale. 0. 0. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 21, 22, 22, 30, 30, 31, 31, 35, 35. 40, 40, 41, 41, 42, 42, 50, 50, 51, 51, 60, 60, 70, 70, 80, 80. 90, 90, 100, 100, 101, 101, 101, 101, 200, 200, 500, 500, 1000, 1000, 2000, 2000, 10000, 10000. Al final, 1 milyon. 1 milyon. Ok, mersi deja pase nou tap kade video a. E mpense ke nan pa apresye video a. E pi sil vouple, pataje like li. Pataje pou tout zami nou ki Brezil. Ou bi ou menm ki gen intansyon pou al Brezil. Pataje pou ou ka jouni. E pi ou menm kembe video a. Sou kapap down, li men sou telefon nou. Toujou tan deli mwen menm. Ankouraje m nan jou kabina mwen ap vin avek respon nou. Mersi deja. Tchau, tchau.